Sempre com você. A estrada que serpenteia pela margem sul do lago Michigan é muitas vezes traiçoeira no inverno. Certo fim de semana em que dirigíamos voltando de Chicago para Grand Rapids, nos Estados Unidos, um acúmulo de neve e gelo fez o tráfego ir devagar. Causou inúmeros acidentes e quase dobrou o tempo que teríamos que dirigir. Ficamos aliviados quando saímos da rodovia expressa para o trecho final da estrada. Foi então que meu marido disse em voz alta: "Obrigado, senhor. Acho que posso dirigir daqui em diante." Ao finalizar suas palavras, nosso carro fez um giro de 180 graus. Quando paramos, com os corações batendo forte, dava só para imaginar Deus dizendo: "Tem certeza?" Por que às vezes tentamos seguir sozinhos pela vida, quando temos livre acesso a Deus em todo o tempo? Ele disse: "Eu estou contigo e te guardarei por onde quer que fores." Gênesis 28, 15. E ele nos assegura: "De maneira alguma te deixarei, nunca, jamais te abandonarei." Hebreus 13, 5. O matemático, teólogo e pregador escocês Thomas Chalmers escreveu: "Quando ando à beira do caminho, ele vai comigo. Quando me envolvo com pessoas e esqueço-me dele, ele nunca se esquece de mim. Aonde quer que eu vá, ele toma conta de mim, me protege e cuida." Que conforto saber que Deus está sempre conosco. Não precisamos passar pela vida sozinhos. A presença de Deus traz grande conforto.